galerinha, já beberam água hoje? Eu sou a Débora Bobinotti e esse é o canal Bem Descontraído. Seja muito bem-vindo. Já vai se inscrevendo, deixando seu like, compartilhando o vídeo comigo, comentando aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal e me seguindo nas minhas redes sociais. Galerinha, o vídeo de hoje é um vídeo organizando as minhas férias. Vai ser mais narrado porque eu acho que vai ficar mais fácil do que eu gravar aqui pra vocês, mas enfim, eu vou colocar aqui alguns pontos pra vocês. Eu vou organizar as minhas férias, porque mês que vem eu vou sair de férias. E como o meu namorado não mora na mesma cidade que eu, né? Enfim. Eu não quero soltar spoilers aqui pra vocês do que vai acontecer futuramente, mas quem namora um dia casa. Única coisa que eu vou falar. Enfim. Então eu tenho que planejar todo mês. E como vocês já sabem, vai sair um vídeo todo dia aqui no canal. Então também tem esse lado. Nesse vídeo eu também já vou organizar e planejar. Organizar todo o mês no meu planner. E vou usar também o meu Notion pra mim fazer uma aba nova ali, pra mim colocar tudo, pra ficar tudo mais prático, mais fácil pra mim encontrar. E é sobre isso, tá tudo bem. Eu já tô aqui com as coisas todas prontas e agora bora lá pra programar toda a minha as minhas férias. Oxi, meu Deus. Programar todas as minhas férias, tudo que eu vou fazer, tudo que eu pretendo. Claro, não vou colocar tudo agora, porque tem coisas que eu vou esperando. Mas tem coisas que já estão com data marcada, então eu tenho que ir lá e colocar. Enfim, gente, é isso. E vamos lá. Pra começar, galerinha, eu já peguei ali meu planner, abri meu Notion. E peguei a caixinha que eu tenho de materiais de fitinha, washi tape, enfim, carimbinhos. Pra mim colocar nas páginas, eu peguei esse carimbinho, que é o único que eu tenho, que ele é um arco-íris, pra mim ir fazendo uns detalhes, e um marca-texto roxo, que depois vocês vão ver. Eu não deixei muito bem mostrado pra vocês o que eu fiz, mas enfim, é sobre isso, tá tudo bem, desculpem. E enfim, gente, eu fui planejando, fiz uma nova página no Notion, e daí eu fui planejando as minhas férias. Uma note deu uma travada, mas enfim, logo voltou. Eu organizei nessa página no Notion das férias, eu coloquei um roteiro, que daí é aqueles negocinho que vai pra cima e pra baixo, enfim, vocês não vão conseguir ver e entender bem, mas enfim. Aí eu coloquei um to-do do que eu tenho pra fazer, e enfim, um calendário também pra mim ter, e o outro foi uma lista, se eu não me engano. Enfim, no calendário, aí eu joguei todos os vídeos que eu tinha que gravar, no caso, os dias que eles iam sair, e coloquei algumas coisas que eu tinha de importante para aqueles dias. Então tem coisas que estão aí já colocadas. Eu só preciso mesmo é colocar uma listinha, tipo, dos vídeos que eu tenho que gravar, tipo um to-do, e tem que fazer isso porque eu não fiz e eu me toquei agora. Colocar de todos eles pra mim ver quais foram gravados e quais não, pra depois, entendem? Pra vocês terem uma noção do que eu gravei ou não, pra mostrar se eu fiz todos. E a minha meta é tentar postar todos os dias esse mês de julho. Todos os dias. Esse é o primeiro vídeo, que é organizando as minhas férias. E enfim, vamos ver se eu consigo. Se não seguir se eu não seguir o que tá no meu planejamento, que eu consiga pelo menos postar todos os dias, mesmo que não seja aquele vídeo em específico. Então, se você tem uma ideia de vídeo, alguma coisa, já coloca aí. E só agora que eu percebi que tem um papelzinho com números aleatórios ali pendurados. Jesus amado. Enfim. Como eu já coloquei pra vocês que eu montei o planner, eu não vai sair um vídeo no short sobre isso, porque não tem como. Eu tentei até gravar assim pra mim postar, mas olhando essa imagem, não tem como eu postar no... No shorts, gente do céu, como que eu tô esquecida das palavras hoje. Mas enfim, eu fui fazendo uma decoraçãozinha bem simples, bem, né. Fiz uns sorrisinhos com o marca-texto. E enfim, e foi basicamente isso que eu fiz. Gente, é só isso. E além dos sorrisinhos, carimbinhos. Põe uma fitinha ou outra perdida por aí, mas não foi muita coisa. E enfim, gente, eu já coloquei também em todos os dias quando eu tenho que gravar no planejamento semanal. Já tá ali, gravar tal vídeo, pra mim saber que eu tenho que gravar nesse dia. Na hora de planejar
o mês, eu já vou saber, já vai estar tudo ali. Então, eu sei disso, pelo menos. E, enfim, né, minha gente? Eu vou deixar vocês aí na timelapse pra vocês se situarem melhor, se vocês conseguirem entender alguma coisa. Depois de planejar tudo no meu planner, eu fui fazer a parte de vídeos para ter colocado tudo no calendário, tanto do planner, tanto do Notion, para ficar tudo bem bonitinho. E, enfim, gente, eu fui colocando... Eu acho que eu já tinha colocado, mas eu coloquei os vídeos no Note, né, no planner. E daí eu fui colocando eles à caneta no meu planner, no caderno. E... aí, ó, como vocês estão vendo, pra mim ter tudo anotadinho, porque se eu não tenho o meu caderno, eu tenho o Planner, o Notion. Se eu não tenho o Notion, eu tenho o meu caderno, pra vocês entenderem. E, enfim, por isso que eu tô gostando muito do Notion, porque é prático. Se eu não levo o meu notebook junto, eu tenho o Planner, tenho tudo anotado. Mas a maioria das vezes eu não anoto no Planner, eu anoto no Notion, porque tem mais espaço, tem mais liberdade, tem mais não sei o quê. Então, eu prefiro o Notion. E tá tudo escapando das palavras, como vocês estão percebendo. Mas é, o Notion é muito bom. E, enfim, eu recomendo pra vocês que querem um aplicativo pra vocês se planejarem. E não tô sendo paga, tá? Não tô sendo paga, bem que eu queria ter sendo paga, né? Mas não. E, enfim, né, gente? Sobre isso, tá tudo bem. Quem sabe um dia o Notion, toda a empresa deles me nota e a gente faz o contrato. Mas até lá eu tô aqui, só falando. Ai, Deus. E sobre isso, tá tudo bem.
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse foi o vídeo, eu planejei aqui pra vocês. E tem alguns spoilers, talvez. Enfim, se vocês querem ver algum vídeo específico aqui no canal esse mês, comenta aqui que eu vou tentar mudar um vídeo ou outro. E tem um dia ou dois que não tem vídeo em específico. Então, comenta aqui que eu tento trazer pra vocês. Mas enfim, minha gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa seu like, compartilha o vídeo comigo. Comenta aqui embaixo o que vocês querem ver aqui no canal. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, porque a nossa meta é 1.500. Então bora lá, eu sei que a gente consegue bater. E é isso, minha gente, um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!